Dan, ¿qué pasa aquí con nuestro televidente? Amito Marcos Dani Williams, y seguida noticia internacional. Estudiantes de Rond Merca salieron obviamente de una manifestación nacional exigiendo un fin de violencia con armas de candela en la escuela. La protesta nacional de estudiantes tuvo una reacción riba el matamiento que tomó lugar en una escuela secundaria en Florida exactamente un luna pasado. To know that there's so many teenagers who feel the same way that I do, and that we're going to vote in the next election, and we're going to have a say in like our policy in our country, and we're going to get gun control passed. I mean, we're going to vote for people who don't take money from the NRA and who like believe in gun control and stuff, because we know who's getting donations from the NRA, and we know not to vote for those people because they're going to, you know, allow, they're going to try to stop gun control. Your presence and for your insistence that enough is enough. The NRA has made me public enemy number one, and I'm proud of it. We're gonna win. Don't give up the fight. We will win. Our lives are worth more than the millions of NRA dollars dumped into political campaigns. I know in the end that we will beat the NRA, that we will kick out members of Congress who don't listen to you, and we will go. I understand. Estudiantes eran claramente indignados con enter institución en donde dice el caso de luna pasada, pero de tantísimo caso de tiramento na escola que toma lugar. Estudiantes claramente têm indignado com a aparente inabilidade de política, de parlamento e governo de país para ter esse câmbio necessário para garantir a segurança na escola. Estudiantes estão exigindo, não que para parlamentar não passa uma lei que proíbe armas de assalto, que inserirá, entre outros, armas automáticas ou semi-automáticas. Também estão exigindo screening profundo e universal de toda gente que deseja de comprar uma arma de candela legalmente, por isso, já que não se olvida que na América a arma de candela está legal, de hecho, é um direito ancrado na Constituição, que toda gente tem direito de adquirir e de carga sua arma de candela de público. Pois, uma lei que está exigindo que faça um screening de gente na seu passado para vacinar, por qualificar em contexto de carga uma arma de uma maneira responsável e usar de uma maneira responsável. Também, três, para passar uma lei de restrição, que permite a corte quitar a arma de candela fora de uma pessoa que demonstrar tendência não violenta. Esse aí, no momento, não há quem não pôr na América para sobre esta pessoa seu direito constitucional. Crise diplomática entre Grã-Bretanha e Rússia, Xonan, de seguir profundizar. Inglaterra aduna Rússia teco de Azor, de ayer a noite, para dar uma quente razão para o que está assassinato de um ex-espião russo riba território britânico. Pero, Rússia não aduna dona um contesta, e como tal, Inglaterra está reaccionando com medidas não diplomáticas contra de Rússia. Ministro-presidente de Reino Unido of Grã-Bretanha, Theresa May, está declarando. Combined with their record of conducting state-sponsored assassinations, including against former intelligence officers whom they regard as legitimate targets, the UK government concluded that it was highly likely that Russia was responsible for this reckless and despicable act. And there were only two plausible explanations.
Either this was a direct act by the Russian state against our country, or conceivably the Russian government could have lost control of a military-grade nerve agent and allowed it to get into the hands of others. Mr. Speaker, it was right to offer Russia the opportunity to provide an explanation. But their response has demonstrated complete disdain for the gravity of these events. They have provided no credible explanation that could suggest they lost control of their nerve agent. No explanation as to how this agent came to be used in the United Kingdom. No explanation as to why Russia has an undeclared chemical weapons program in contravention of international law. Instead, they have treated the use of a military-grade nerve agent in Europe with sarcasm, contempt, and defiance. So, Mr. Speaker, there is no alternative conclusion other than that the Russian state was culpable for the attempted murder of Mr. Skripal and his daughter, and for threatening the lives of other British citizens in Salisbury, including Detective Sergeant Nick Bailey. This represents an unlawful use of force by the Russian state against the United Kingdom. And as I set out on Monday, it has taken place against the backdrop of a well-established pattern of Russian state aggression across Europe and beyond. It must therefore be met with a full and robust response, beyond the actions we have already taken since the murder of Mr. Litvinenko, and to counter this pattern of Russian aggression elsewhere. Reino Unido não tem dúvida de culpabilidade de Rússia nesse assunto, tratando da trata de intento de assassinato de ex-espião russo luna passada, no início de luna, dia 4 de março, que é tomalogado. Ex-espião está com a de Rússia, mas com a resultado está com um double agente. Está para trape britânico não também como tal, está vivo na Inglaterra agora, pois é um traidor de Estado russo. Está. A Binhaia é ex-double agente russo aqui dia 4 de março na Inglaterra, e com seu humo é inconsciente se está banhando em um banco público de um parque. Um análise médico mostra que não está envenenado com um agente químico, com outra palavra, uma arma química, um gás nervioso, que o inglês está a identificar como uma arma química produção russo. Se não sabe que essa de Rússia comporta possível com arma químico russo produzido de Rússia por aqui da usar para matar inimigo de Estado russo riba território britânico. Não há contesta e Rússia te para que tu bike riba sua inocência. Em todo caso, não está culpável, não tem nada a ver com o intento de assassinato aqui. Además, essa Rússia te avisa que não pode avisar nada de substância química por motivo que a Inglaterra não quer alagar um mês para fazer uma análise de substância química, pois não pode avisar nada de isso. Pois isso aqui está a resposta fora de London, do governo do Reino Unido. Não está completamente convencido da Rússia a seu intento de assassinato de Venezuela inglesa com arma química, pois um ataque químico de Venezuela britânico e isso aqui é um ataque contra a soberania do país e não está reaccionado como tal, começando com expulsar 23 diplomáticos russos identificados de Inglaterra como agente de inteligência não registrada. Theresa May. As the discussion in this House on Monday made clear, it is essential that we now come together with our allies to defend our security, to stand up for our values, and to send a clear message to those who would seek to undermine them. This morning I chaired a further meeting of the National Security Council, where we agreed immediate actions to dismantle the Russian espionage network in the UK, urgent work to develop new powers to tackle all forms of hostile state activity, and to ensure that those seeking to carry out such activity cannot enter the UK, and additional steps to suspend all planned high-level contacts between the United Kingdom and the Russian Federation. Let me start with the immediate actions. Mr. Speaker, the House will recall that following the murder of Mr. Litvinenko, the UK expelled 4 diplomats. Under the Vienna Convention, the United Kingdom will now expel 23 Russian diplomats who have been identified as undeclared intelligence officers. They have just 1 week to leave. This will be the single biggest expulsion for over 30 years, and it reflects the fact that this is not the first time that the Russian state has acted against our country.
Después de 6 lunas, que estaba en elección parlamentar en Alemania, turbulencia política y negociación por formación de coalición, de más tenso, fue después que la Guerra Mundial II finalizó. Finalmente, Alemania tiene un gobierno back. Obviamente, la canciller federal de Alemania, Angela Merkel, jura por su 4 términos como canciller federal de Alemania, después de un voto de 364 pro y 305 contra. Darf ich wählen, ja? Ja, es steht nicht im Grundgesetz. Okay. Ich schwöre, dass ich meine Kraft dem Wohle des deutschen Volkes widmen, seinen Nutzen mehren, Schaden von ihm wenden, das Grundgesetz und die Gesetze des Bundes wahren und verteidigen, meine Pflichten gewissenhaft erfüllen und Gerechtigkeit gegen jedermann üben werde. So wahr mir Gott helfe. Dank. Presidente de América Donald Trump ha inspeccionato su prototipo di muraia nella era na California. Presidente de América Trump da sigue per delante con su meta e promessa di campagna per costruire un muraia entre América e México para migración ilegal de México para América. Generando del passato e la chiama criminale, assassino e violadora. È la prima inti che lo traja in muraia e che lo pone in México paga pe, però e sei non te mai passa. Trump a purba ne mas con occasione di papi che presidente mexicano Peña Nieto ribe assunto. Con a suo turno, este presidente mexicano a vicepresidente americano con non esiste una situazione cammina con México lo vai paga per muraia aqui. Asa Trump a purba di exigir di presidente mexicano Peña Nieto vai stop di vice pubblicamente con non te mai paga per muraia. Qual tampoco il presidente mexicano non ha assi. So, México non te mai paga per muraia, però il muraia tengo vinto. E Trump al vai lobby cerca parlamentare na paia por haña aprobación riba fondo americano mes pa por construir e muraia. Su planta nosta trae muraia e después de futuro nosta waka con nosta pone e mexicano nan paga e recibo. E idea de muraia ta un asunto macha polarizante na América e de certo sentido tabe na mundo. Americano nan simpatizante de Trump hopi ta de acuerdo co e muraia mentes otro nan ta completamente contra. Taba ten asun protesta y era na momento co Trump a presentar pa inspeccionar e prototipo nan. La fauna en las aguas. Por eso es el muro. ¡No muro! Para nosotros este muro significa más separación de familia, más familias sufriendo, más niños sin sus padres, más madres sin sus hijos, y es por eso que el día de hoy estamos aquí. Pues haciendo paredes, tratando de separarnos del país que nosotros conocemos, pues como casa. Somos mexicanos, pero también allá vivimos, allá servimos en el militar y pues queremos nuestros derechos también. ¡No pagaremos tu muro! ¡No queremos el muro! Finalmente, Awe, la comunità scientifica globale sta di luto fuori di mente a Trempan, con la notizia adrenta che il dottor, professor Stephen Hawking, ha fallecito all'età di 74 anni. Il dottor Hawking è stato un fisico teoretico, astrofisico, cosmologo e anche autore famoso, entre altri, di Abuki Mio Bendì, una storia breve di tempo. Dr. Hawking, su trabalho a contribuir consideravelmente no compreendimento científico do universo. Maneira, por exemplo, seu descobrimento de radiação, de se chamar de buraco no preto que tem em espaço, black holes, que te awe não se chama de radiação de Hawking. Além de estar aqui, está que apreciar para tanto a comunidade científica como a comunidade não científica para sua habilidade para explicar ciência na gente com nota científica. Stephen Hawking, de Cambridge. Can you hear me? It has been a glorious time to be alive, and doing research in theoretical physics.
Our picture of the universe has changed a great deal in the last 50 years, and I'm happy if I have made a small contribution. The fact that we humans, who are ourselves mere collections of fundamental particles of nature, have been able to come this close to an understanding of the laws governing us and our universe is a great triumph. I want to share my excitement and enthusiasm about this quest. So remember to look up at the stars and not down at your feet. Try to make sense of what you see and wonder about what makes the universe exist. Be curious. And however difficult life may seem, there is always something you can do and succeed at. It matters that you don't just give up. Thank you for listening. Hawking tabata mas conosci pa su trabalho riba e teoria di Big Bang, tambe e buraco nan preto den espacio e tambe su trabalho pa descobri e teoria di Turcos. Un teoria come se explica e reconcilia e dos teorie nan principal di fisica existente, kuta e teoria di relatividad general di Albert Einstein e tambe e teoria di veld quantico. E teoria ku lo explica Turcos lo tiende a reconciliar e dos principios na aqui, ou dos teorias na aqui. Stephen Hawking a fallecer, tem a búsqueda aqui. E não tem mais, pero búsqueda para a teoria de Turcos da continua. Tem que dar-nos informe na internacional, por favor, aqui, uma pausa breve, Jesus, está back.